Bom, pessoal, então, hoje eu vou ensinar para vocês como fazer uma extensão elétrica caseira, tá bom? Vocês vão precisar de um fio, tá? Uma tomada e aquele negocinho ali que encaixa na tomada que eu não sei o nome, tá? Uma chave de fenda e estilete. Gente, o fio pode ser o de 20 amperes, tá? Ó, e o fio pode ser do tamanho que vocês quiserem, tá bom, gente? No meu caso, eu peguei um fio aí qualquer, tipo assim. Um fio que tô de acordo com o que eu queria e coloquei. Vocês botem do acordo que vocês querem, tá? Vocês coloquem aí o fio que vocês querem. Aí vocês cortem a pontinha aí, tá? Do fio. Não tem problema assim de cortar, não, tá, gente? Pode cortar sem medo. E aí, gente, vocês só tenham com medo, só tenham cuidado na hora de cortar, para não tirar fio, sabe? Não tirar os fiozinhos que. Para não cortar os fiozinhos, entendeu? Esses fios de cobre, tá? Só corta mesmo o plástico, tá? Aí vocês vão cortando aí, tira as rebarbazinhas, tá? E no final, gente, quando vocês terminarem de cortar, vocês sempre dão uma enroscadinha assim, que é bom na hora de entrar, para entrar no buraquinho da tomada lá, que a gente vai fazer, que a gente vai colocar. É bom dar uma enroscadinha, tá bom, gente? Se vocês, gente, prestarem atenção, não precisa cortar muito até embaixo, não, tá? Eu cortei até embaixo, assim, você corta só a pontinha mesmo que vai entrar no buraco, tá? Não precisa descascar o fio todo, não. Aí depois a gente abre um pouquinho assim no meio o fio, que é para poder ele passar em volta de um buraquinho que tem lá, sabe? Mas depois eu vou mostrar para vocês, não se preocupa, não. Gente, fazer extensão é muito fácil. O bom de você fazer uma extensão caseira é que você faz de acordo com o que você quer, entendeu? Ó, você vai lá, ó, já fiz de um lado, na ponta do fio, tá? E agora você vai fazer na outra ponta. Gente, essa extensão, ela serve para ar-condicionado. Ar-condicionado não, micro-ondas, sabe? Porque é forte, tá? Essa é de 10 amperes, 20 amperes, tá? Aí esse pino, ó, o pino como é que é grosso? É de três pinos, tá? É um pino forte, bom. Aguenta mesmo. Ó, você vai tirar essa partezinha de plástico de dentro, tá? Porque isso aí trava o fio para ele não ficar correndo. Aí você tira essa parte. Não é difícil fazer uma extensão não, gente, é muito fácil, tá bom? Ó, tirou, dá uma enroscadinha aí na ponta, igual eu sempre falo. E aí a gente vai encaixar no buraquinho certinho ali, tá bom, gente? Ó, abre um pouquinho o fio, tá? E olha lá, ó, o buracão que tem lá pra gente colocar o fio, é bem grande, tá? Então, ali, tá vendo? Não tem necessidade de cortar muito pra poder, igual eu cortei esse lado, tá vendo? Eu cortei um pouco mais do que eu devia. Não precisa, corta mesmo só a pontinha que você vai precisar pra enfiar aí dentro do buraco, entendeu? Não tem problema nenhum que eu cortei um pouquinho a mais, não tem problema. Mas se vocês estão fazendo, faz direitinho. Corta igual desse daí, ó. Dessa daí que eu tô fazendo agora. Esse tá perfeito, que vai sobrar só um pouquinho. É a continha praticamente, ó. Empurra bem, tá, gente? Que é pra ficar bem encaixadinho. Ah lá, não tá sobrando lá fora, ó. Foi bem direitinho, tá vendo? A parafusa, o fio do meio não precisa, porque é o fio terra e a gente não vai colocar fio terra. Então não precisa, então é só nessas duas pontas mesmo. Aí, gente, vocês abrem aí no meio, tá vendo? Abre aí, ó, para poder ele passar por volta desse pindombinho aí do meio. Esse pindombinho que eu falo que é pindombinho, mas não é, é um negocinho de plástico aí, tá vendo? Então vocês abrem bem, tá? E faz um teste, fecha para ver se tá fechando direitinho, tá vendo como é que as laterais tá bem fechadinha? Então tem que ficar assim. Ó. Aí você vai lá, coloca aquela partezinha de plástico que é para prender o fio, tá? Não sei se esse áudio tá bom porque eu tô gravando por cima, gente, porque no dia não pude fazer falar, né? Porque tava muito barulho, mas aí agora eu tô falando aqui por cima, mas acho que vai ficar legal. Se o áudio não ficar bom, gente, vocês também me perdoem, tá bom? Uma vez só na vida não vai fazer mal, não. Aí vocês aparafusem aí, ó. Pra prender o fio, tá? Ó, tá bem direitinho. Não tem erro, tá bom, gente?
É muito simples de fazer, você pode fazer com o tamanho de fio que vocês quiserem, não tem problema, tá? Procura sempre fazer com fio grosso, que aí o fio grosso aguenta mais tensão, entendeu? Ó, fechou direitinho, aguenta mais temperatura, tem mais cobre. Não sou eletricista não, gente, mas uma extensão elétrica eu sei fazer. Ó, colocamos um parafuso, esse lado já tá pronto, que é o lado de três pinos da tomada que a gente vai colocar na tomada, né? Vai ligar a extensão, né? Agora a gente vai fazer o outro lado, ó. Já tá descascado. Enroscamos a pontinha, vamos tirar esse parafuso daí de trás, que eu não sei o nome disso aí não, tá, gente? Vou ficar devendo essa para vocês. Quem souber aí, deixa aí nos comentários, por favor. Aí você abre, ó. Ali você vai tirar os parafusos. Tirar não, só desatarrachar os parafusos, tá? Porque aí, gente, eu vou mostrar para vocês, olha. Você vai ter que enfiar nesse buraquinho aí, é bem pequenininho o buraco, eu acho bem pequeno, sabe? Então vocês vão ter que enroscar bem o fio para poder entrar direitinho, tá? Aí faz aquilo ali de soltar o fio, igual eu falei, né? Aí tá lá, ó. Encaixou direitinho, perfeito, não tá sobrando nada, ó. Viu? Segura o fio com o outro dedo para não correr, tá? Aperta o parafuso e tá tudo certo, ó. Perfeito, tá? Então agora a gente vai pro outro lado, fazer a mesma coisa do outro lado, ó, no lugarzinho certinho, tem o buraquinho certinho para você enfiar o fio, tá? Não tenha medo não, pode fazer tranquila, com calma, que já deu tudo certo na sua tomada, tá bom? Ó, agora a gente vai tirar a parte de baixo ali que é a travinha, ó, para travar o fio, tá? Que é plástico, aquele plásticozinho. Vai abrir de novo, ó. Abrir um pouquinho mais. Pronto, ó. Só para poder passar por volta do pindombinho ali, ó. Passou por volta do pindombinho, agora você coloca a travinha de plástico, ó. Trava, fecha só para ver se tá fechando mesmo, entendeu? Faz só o teste assim, só para ver se não tem nada atrapalhando. Não tem, você bota a travinha de plástico ali e tá tudo certo, ó. Parafusa. Não tem erro, tá, gente? É uma tomada simples, caseira, que você pode fazer do tamanho que você com o fio do tamanho que você quiser, tá? E se quem quiser também fazer com outras com um espaço para conectar três tomadas, eu vou deixar na descrição o fio como se o fio mole, o vídeo de como se faz, tá? A extensão. Porque eu tenho outro vídeo também ensinando a fazer extensão, só que com três lugares para conectar a tomada. Ó, colocou ali, ó, o parafuso, fechou a tomada. A tomada não, que isso aí é o lugar onde você encaixa o plug da tomada, né? Aí fechou direitinho. Ó, a tomada tá prontinha, tá? Você olha para ver se não tá aberta as laterais, se tá tudo certinho. E ali é onde vai se encaixar, tá vendo? Com uma entrada para três pinos. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem um joinha, se inscrevam no canal e até o próximo vídeo. Tchau!